Farei sim. O segredo número 2.
Queridos filhos, hoje novamente chamo vocês ao amor. Onde está o fervor de antigamente, da época em que minhas imagens peregrinas de Fátima, de Lourdes, peregrinavam pelo mundo inteiro? Onde estão as almas fervorosas de antigamente, capazes de esquecerem-se de si mesmas para, a exemplo dos santos, dedicarem as suas vidas completamente a Deus, a mim e à salvação das almas? Oh, onde estão as almas generosas? É por isso que o mundo atualmente está tão mal, porque não há mais as almas generosas e fervorosas que vão pelo mundo inteiro levando a luz da graça, a luz do meu coração imaculado às almas. Sim, os homens atualmente, como animais e feras, só se preocupam com os próprios interesses e a satisfação dos seus desejos. Por isso, não conseguem mais pensar em Deus, pensar na salvação das almas dos próximos, dos irmãos, e nem tampouco na própria alma. Por isso, o ser humano caiu tão baixo, e é por isso que o mundo não tem paz, concórdia, amor e nem a verdadeira felicidade, que só em Deus, vivendo em Deus, o homem pode ter, o homem pode possuir. Voltem ao verdadeiro amor a Deus e voltem ao fervor dos pais de vocês. Amem a Deus como eles amaram e sejam fervorosos no serviço de Deus como os santos do passado foram, para que assim, verdadeiramente, através de vocês, a luz de Deus triunfe neste mundo cheio de trevas. Divulguem mais a minha aparição na Bélgica, onde apareci as três crianças, mostrando a elas o meu coração dourado. Eu sou a casa de ouro do Senhor. Em mim estão todos os bens, todos os tesouros de Deus, toda a riqueza do próprio Deus. E todo aquele que se aproximar de mim também será enriquecido pelo meu poder maternal e pelos tesouros de graça que eu darei a todo aquele que se aproximar de mim com verdadeiro amor e confiança. Que rezem o rosário todos os dias, pois somente por meio dele eu posso comunicar a vocês as riquezas que possuo no meu coração. Rezem até que vocês compreendam aquilo que eu disse em Bohang, na Bélgica. Amam a mim? Então, sacrifiquem-se por mim. Somente com a oração vocês aprenderão a se sacrificarem por amor a mim, por amor ao meu filho Jesus, para a salvação do mundo. Só então a minha chama de amor verdadeiramente agirá com todo o poder e renovará a face de toda a terra, transformando-a verdadeiramente no jardim de amor do meu coração imaculado. A todos, abençoo com amor agora, e especialmente a você, meu filhinho Marcos, meu raio de luz. Mais uma vez, agradeço a você por ter feito não somente os filmes da vida dos santos, que tanto ensinam aos meus filhos, tanta luz comunicam, mas também por ter feito da minha aparição na Bélgica, que principalmente aqui, neste país, era tão desconhecida. Graças a você, a minha mensagem de Bohang ecoa nos corações dos meus filhos e permanece viva. Sim, a humanidade que desprezou a manifestação do meu amor em Bohang e a soterrou no esquecimento, agora finalmente vê
toda a luz e a minha glória, manifestadas e mostradas em Bohang, graças ao filme que você fez. Este mérito é todo seu. E não permita que ninguém roube esta alegria do seu coração, meu filho. Por isso, por essa boa obra que você, meu raio de luz, fez, dou a você hoje 925 bênçãos. Para os que estão aqui, dou agora 423. E para o seu pai, Carlos Tadeu, dou agora 197 mil bênçãos que ele receberá amanhã, no aniversário da minha aparição em Bohang e também durante 4 anos seguidos, na mesma data e também no dia 29 de maio de cada ano, por 4 anos seguidos. Assim, recompenso a você, derramando sobre você as riquezas, as graças do meu coração materno, sobre você e sobre todos aqueles que você ama. E desta forma, também posso dar vazão a tantas e tantas bênçãos que desejo derramar sobre os meus filhos, mas como eles não possuem méritos para recebê-las, precisam receber através de um canal digno. E em você, o meu coração achou o canal, achou a porta pela qual posso derramar minha graça. A você, meu raio de luz, com quem eu sempre pude, posso e poderei contar, e que realizou estas obras maravilhosas de amor por mim, abençoo agora e a todos os meus filhos de Lourdes, de Bohang e de Jacareí.
céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Assim como era no princípio, agora e sempre, pelos séculos dos séculos. Amém. Adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por todos aqueles que não creem, não adoram, não esperam.